Aproveitar a oportunidade, né, Cavalca? 40% de desconto. E agora vem Felipe mandando a bola pra cima do Brisa. Vem Sandrei. Vem o Brisa dando a pancada pra cima do Índio. Vem de segunda, acelerou. Bola boa, bola dentro. Já faz 1-0 do segundo set. O Índio Felipe. Já venceram o primeiro, vencendo o segundo. Já garantem a primeira vaga para a final. Logo depois da disputa de terceiro do feminino, com Lana e Josi. Contra Aninha e Monique Maurício. Bola para cima do Brisa. Vem Sandrei. Vem o Brisa na pancada, joga para o alto, a bola volta. Trabalha com calma. Vem o Sandrei subindo na diagonal. Chega na bola o Felipe, joga para o alto, vem o Índio levantando. Lá vem o Felipe na diagonal também, chegando o Sandrei, vem o Brisa, pegou, sensacional a bola, defesa do Felipe, e aí não deu para o Índio, conseguindo o primeiro ponto do segundo set, Brisa e Sandrei, 1-1. Aí a defesa do Felipe. Saque do Felipe, Índio. Vem o Felipe pingando, sensacional. O Brisa Sandrei esperando a bola lá no fundo, só pingou. 2-1, vai ser ponto a ponto, hein? Como no primeiro set. Tá aí batendo no peito, vibrando. É o TAF de número 38, é a primeira semifinal. Pra você que chegou agora, seja muito bem-vindo. Vem o Sandrei, vem o Brisa, mandando a pancada pra cima do Índio, vem Felipe. A bola passa de segunda, vem Sandrei. Vem o Brisa. Vem o Sandrei botando a bola no fundo da quadra. Bola boa, bola dentro. Deixando tudo igual, 2-2. É a semifinal do TAF de número 38. Tá aí você dentro da quadra. Aí no fundo meio. E agora vem o Brisa pro saque. Tem que vencer o segundo set para levar o jogo pro tie-break. Se derem de Felipe, fecha o jogo por 2-7-0. E aí quem perder vai para a disputa de terceiro. Vem a bola do Felipe. Vem Índio. E aí vem largando de Shark. Mas a bola acabou. Indo dentro, bola boa. 3-2 para Índio Felipe. E aí o Brisa falando com a arbitragem. Falando do lance anterior. Bola pra cima do Sandrei. Vem o Brisa. Vem que o Sandrei deu uma pancada pra cima do Índio. Felipe conseguiu salvar, não. Ele foi na arbitragem ali, ó. Na ponta do dedo, mas não conseguiu salvar. 3-3, troca de lado. Troca em múltiplo de 6. 3 mais 3, 6. De 6 em 6, vai trocando de lado. E é o TAF de número 38 pra você. Vem a bola, Sandrei. Vem pra cima do Felipe, a bola escapuliu, foi na placa, mas não conseguiu o ponto pra Brisa e Sandrei. Na frente, 4-3. É o TAF de número 38 aqui no Brasília Beach. TAF retornando a Brasília. É o segundo set. Dá pra ver umzinho ali no branco do TAF, no placar. Porque no primeiro set da Brisa e Felipe, agora mais um ponto. Diagonalzinha curta. Tudo igual, 4-4. É, e ele fez rapidamente ali a comemoração do Iceman. E mais uma vez, a gente tem um jogo muito equilibrado nesse começo de segunda parcial. As duplas trocando pontos nesse momento, Cavalca. Álvaro Loureiro nos comentários. Maurício Carvalho da quadra. Aqui Marcelo Cavalcante. Vem o Brisa. Vem Sandrei. Vem o Brisa subindo, deu a pancada. E deu certo. Pancada pra cima do Índio. Faz o quinto ponto, 5-4. E agora vem o Brisa pro saque de novo, ó. Subiu, soltou a pancada pra cima do Índio. É, realmente a bola passa com muita velocidade no Shark do Brisa, né? Um dos melhores charqueadores do circuito. Bem difícil, mesmo sendo na chapa direita ali do Índio, ela passou muito agressiva. Vem subindo, pra cima do Brisa. Vem Sandrei. Vem o Brisa, deu a pancada, vem na ponta do dedo. E aí conseguindo o ponto.
Diego Sandrinho olhou, vem pro saque o Brisa. Aí conversando o Índio Felipe. É o segundo set para você, 6-4 para Brisa e Sandrei. Abrindo 2 pontos. Vem a bola pro Felipe, vem o Índio. Vem o Felipe, a bola para cima do Brisa. Não deu para ele, ponto para Índio Felipe. Cai para 1 ponto, 5-6, tá aí o replay. Sandrei. E aí deu o pingo pra cima do Felipe, mas ele pegou. Bola no fundo, bola pra fora. Ponto pra Brisa e Sandrei. Abre 2 pontos de novo, 7-5. Vem a bola pra cima do Felipe. Vem, Índio. Vem o Felipe, vem mandando. Um pego de Shaq pra fazer o ponto. E agora diminuiu a diferença pra 1-6-7. É o segundo set. No primeiro, deu Índio Felipe por 19-17. Lembrando que ontem, na fase qualificatória, Sandrei e Brisa nas quartas de final começaram perdendo pro Kibinho e pro Neguebinha e acabaram virando o jogo, vencendo por 2-7-1, Cavalco. E agora vem da pancada pra cima do Índio, pegou, lá vem ele, vai subindo pra dar o Shaq. Do contrapé do Sandrei pra fazer o ponto. E a comemoração característica do Índio ali, fazendo o lançamento da flecha. Mais um baita Shaq ataque efetuado pelo Índio. É a semifinal, primeira semifinal do TAF de número 38 aqui em Brasília. Vem o Índio, tá aí a concentração do Brisa. Vem a bola pra cima do Brisa. Vem ele pro ataque. E o Índio não conseguiu pegar. Ponto pra Brisa e Sandrei. Fazendo o 8º ponto da dupla. 8-7. E agora vem pro saque o Brisa. De novo, ó. Foi lá no alto. E a pancada pra cima do Índio. Lembrando que se o Brisa e Sandrei ganharem, vamos pro tie-break. Cavalca. Diga. Detalhe de bastidorzinho do lado da quadra aqui, ó. É, o Neto tá todo o tempo alertando o Brisa quanto esse quadrado da frente dele, né? No caso, a diagonal curta do Índio e o pingo para trás do Felipe, né? Já caiu umas 6 bolas dessa e o Brisa não conseguiu tocar nela. Vamos ver agora. Bora do Felipe. Índio. Vem subindo o Felipe, pingando. O Sandrei chega na bola. Joga pro alto, Brisa. Vem que o Sandrei bola no fundo. Conseguindo o 9º ponto. 9-7. E agora vem Brisa. É a primeira semifinal do TAF de número 38. Vai compartilhando, vai curtindo. Vai se inscrevendo no canal do TAF. Vem o Índio. Vem o Felipe subindo, soltando a pancada para fazer o ponto. Para fazer o ponto, 8º ponto cai para 1. A diferença, 8-9. Primeiro set deu Índio Felipe. E agora vem pro saque o Felipe. Autorizou, bola do Brisa. Sandrei. Lá vem o Brisa, vem bloqueio do Índio. E agora troca de lado, 10-8. De novo, ó. Foi no bloqueio, mas o Brisa conseguiu passar. E agora vem Sandrei. Segundo set pra você. No primeiro deu Índio Felipe por 19-17. Bola pra cima do Índio. Vem Felipe. Vem no bloqueio. A bola bate no Brisa. E aí deu invasão, deu rede. É, o Sandrei acusou mesmo a rede ali. Ele pegou embaixo. A galera até aplaudiu, inclusive.
Aí de novo o lance, ó. Foi rede, ele passou para outro lado. Tá aí, por outro ângulo. E a vantagem cai para 1 nesse momento. 9-10, a vantagem ainda é dos Shark Boys, que precisam vencer essa parcial, Cavalca. Como no primeiro set, né? Vem a bola para cima do Brisa. Vem Sandrei. Vem o Brisa, bola para fora, ponto para Índio e Felipe. Brisa Andrei fazendo 11, hein? O primeiro set foi um pontinho, agora está mantendo 2 pontos de diferença sobre o Sandrei. Exatamente, estão conseguindo administrar essa vantagem pequena, mas que pode ser importante na reta final dessa parcial. Lembrando que os Shark Boys precisam vencer esse set para forçar o tie-break. Vem o Brisa, segundo set. Vem a bola no alto, vem na direção do Felipe. E agora vem Sandrei subindo, deu uma pancada, não deu pro Índio. Pedido de tempo. Pedido de tempo porque abriram 3 pontos. Aí o Brisa do Sandrei. É, imediatamente ali, depois do Sharp do Sandrei e depois da tentativa de defesa do Índio, ele se virou para a arbitragem, já fez o sinal de tempo, vai dar aquela respirada para tentar impedir aí o avanço dos Shark Boys, que abrem 3 pontos nesse momento do set, uma vantagem importante. É o tap de número 38, aqui no Brasília Beach. É a primeira semifinal. Logo depois teremos a disputa de terceiro do feminino. E em seguida, a segunda semifinal do masculino. E aí depois teremos a final do feminino. E encerrando o último dia de TAF de número 38, a final do masculino. Vai compartilhando, vai deixando o seu recado. E a galera na arquibancada, lotando o Brasília Beach, acompanhando desde quinta-feira, que foi o primeiro dia com o Amador. Na sexta-feira, o qualifier feminino masculino, a categoria convidados. Ontem a fase classificatória do feminino masculino e hoje as finais. E tá aí, ó, o Neto dando instruções pro Brisa Sandrei. E aí, ó, a arena lotada. E agora voltando, já o Índio Felipe, agora o Brisa Sandrei, do segundo set. Se der Brisa Sandrei, vamos pro tie-break. Vencendo o Índio Felipe. Aí fecha o jogo por 2-7-0. E quem perder vai pra disputa de terceiro. Vem Brisa. Autorizou. Vem a bola pra cima do Felipe. Índio. E a bola passou de segunda. Ligado pega o Brisa tentando botar a bola lá no fundo. Caiu, levantou. Vem Felipe, vem o Índio. E aí só no pico de Shark. Conseguindo o décimo ponto, 10-12. Ele percebeu que a defesa se movimentou para trás, né? Esperando já a pancada no Shark. Só deixou ela tocar na sola, tirou o peso da bola. Muita qualidade ali do Índio. Conseguindo o ponto. E agora vem Felipe. Bola para cima do Sandrei. Brisa. Vem que o Sandrei vem bloqueio. Deu rede. Conseguindo o ponto, Brisa e Sandrei. Volta 3 pontos, 13-10. É isso, vão administrando bem essa vantagem no segundo set. Aí a gente está vendo o toque na rede do Índio, que tentou fazer o bloqueio. Os Shark Boys estão na frente. Estão na frente, comentários de Álvaro Loureiro. E a quadra tenta e ninguém pisca. Vem o saque para cima do Felipe Índio. Subiu e a bola bate na fita e não passa. E o Sandrei gritando, passou, passou. E agora abrindo 4 pontos, 14-10, segundo set. Cavalca. Diga, Maurício. É, um detalhe importante, né? Na hora que foi pedido tempo aqui da dupla da Bahia, Indy Felipe, quando eles chegaram no corner aqui, né, no banco de reserva, o Ramon, palavras baixas, orientando, Felipe respondendo também com um tom de voz bem baixo. É impressionante a educação desses meninos, cara. E aí, ó, não tá pensando num jogo desse e mantendo a tranquilidade e fazendo ponto. 11-14, cai para 3 de novo. E a gente viu ali a expressão de concentração do Índio, né? O momento é complicado para eles na parcial. Tem que buscar aí um placar 11-14, 3 pontos de vantagem. Mas ainda dá, ainda é possível para eles fecharem o jogo já nesse set. Vem pro saque o Índio. Bola para cima do Brisa. Sandrinho levanta, lá vem o Brisa. Toma distância. Vem conseguindo o ponto.
E agora 15-11, reta final do segundo set. Será que vamos botar em break? Tá com cara. E aí, ó, pancada do Brisa. E agora o Sandrei conversando com o Brisa. E aí vem de novo o lance. E aí, ó, deu uma pancada. E agradecendo desde já a Secretaria de Turismo aqui do Distrito Federal, que apoiou toda a estrutura aqui no TAF de número 38. Vem a bola pra cima do Sandrei, vem Brisa. Vem que o Sandrei deu a pancada pra cima do Felipe. 16º ponto, 16-12. Dois pontinhos e fecharam e levaram o jogo pro tie-break. É, muita concentração do Brisa e do Sandrei nessa parcial para empatar o jogo e forçar o tie-break. Faltam dois pontinhos pros Shark Boys. Faltando dois pontos. Será? Tie-break? Tá com cara, hein? Vem a bola pro Felipe. Vem, Índio. Vem o Felipe mandando a bola lá no fundo. Faz o 13º ponto, cai pra 13 de novo. 13-16. É, aí o Felipe foi pra diagonal longa. Percebeu bem a movimentação defensiva do Brisa e do Sandrei. Conseguiu mais um ponto no momento em que é solicitado o tempo técnico na quadra. Tempo técnico na quadra. E aproveite, abre a câmera do seu celular e capture o QR Code. Vai pra tinhagaloja.com.br. Qualquer roupa tem 40% de desconto. É só usar o cupom TAFC40. E aí você tem 40% de desconto em todas as roupas. Tinhaga, tinhagaloja.com.br. Tá aí, ó. O Índio Felipe. Momento decisivo. Dois pontinhos para fechar o segundo set. O Brito Sandrei. Logo depois a disputa de terceiro do feminino. E tá aí, ó. O cupom TAFC40 no seu vídeo. Só ir lá, tinhagaloja.com.br. E agora voltando às duplas. Você acompanha os melhores momentos do jogo por enquanto. E aí vem a bola pra cima do Brisa, já no alto. Vem o Sandrei. Vem o Brisa, vem Felipe na ponta do pé. Ele se enxerga todo. E faz o set point, Brisa e Sandrei. Ele fez a movimentação de corpo ali pra pancada, né? Iludiu bem a defesa, tirou o peso da bola o Brisa. Belo pingo. 4 pontos de vantagem, 4 set points pro Shark Boys. É semifinal de TAF. Tem que ir pro tie-break, pô. Tem que ir pro tie-break. Um jogaço desse, tem que ter 3 sets. Vem a bola pra cima do Felipe. Deu uma pancada, 14, cai pra 3 pontos. Tem que salvar 3 set points agora o Índio Felipe. Aí Álvaro, esse é o quadrado que eu falei, ó, de defesa na frente do Brisa. É, não consegui contabilizar, mas realmente foram muitas bolas, né? Tanto o pingo pra trás do Felipe, quanto a diagonal curta do Índio. Caiu muitas vezes ali na frente do Brisa, indo à loucura o treinador Neto. Isso aí, a visão diferenciada de Maurício Carvalho. Bola no Brisa. Vem Sandrei. Vem o Brisa. Deu defesa, a bola voltou de segunda. Sandrei ligado, pegou, vem Brisa, levanta. Lá vem o Sandrei na diagonal. Bola boa, bola dentro. Fecha o segundo set. E vamos pro tie break. 18-14. Primeiro set. Deu Índio Felipe por 19-17. E agora teremos um tie-break. Álvaro Loureiro. É, os Shark Boys controlaram muito bem essa segunda parcial. Abriram vantagem desde o início. E administraram bem essa liderança no placar. E o Sandrei fechando o set
com uma bela diagonal curta e vamos para o tie-break, hein? É jogaço e agora vai ser decidido no set de 15 pontos, Cavalca. Vamos até 15. É, o Taf tem que ter tie-break, né?